Literatura de cordel, imagens do sertão, aqui João Carlos Espíndola com mais uma gravação de romance de literatura de cordel para você. E dessa vez nós vamos gravar aqui o romance de número 277, de um total de 1000 romances de literatura de cordel que nós pretendemos gravar aqui no canal Imagens do Sertão. Mas antes eu quero pedir a você que ainda não é inscrito no canal para você procurar aí o botão inscrever-se e deixar-nos aqui a sua inscrição. É só procurar o botãozinho vermelho aí, botão inscrever-se. Quando você se inscrever, ative as notificações para que o YouTube possa te avisar toda vez que nós gravarmos um novo romance de literatura de cordel. Ative o sininho do YouTube. E não deixe também de deixar o seu like. O like é muito importante, porque quando você dá o joinha, o YouTube entende que esse vídeo aqui é bom e ele recomenda esse vídeo para mais e mais pessoas. Nós vamos ler aqui o cordel do autor José de Souza Campos, O Rei, a Pomba e o Gavião. A Deus farei um pedido, não sei se será pecado para ele conceder-me um viver mais liberado, sinto a luta e o desgosto já me deixando cansado. Um pouco desanimado, a doença me atrofia, a família me importuna, a era me desafia, a pobreza me desgosta, a verdade me vigia. Tenho vontade de um dia dar um chute na pobreza, unir-me com a coragem, acabar com a moleza, abraçar-me à elegância e segurar-me à riqueza. Ouvi uma voz falar-me, para que você imagina, clareei o seu pensamento e descreva a bendita sina do grande rei Urixadarba e uma ave divina. Residiu em Benares, uma nação estrangeira, o bondoso Urixadarba, e era de tal maneira que em prol de sua gente ocupou-se a vida inteira. Junto com seus ministros percorria as suas terras, por baixadas e colinas, por vale, montanha e serras, para tudo era prevenido, menos para esporte e guerras. O que mais lhe interessava era cuidar da pobreza, cultivar as suas terras, conservar sua riqueza, aconselhar toda a classe, unir-se com a nobreza. Zelava seus animais, admirava as lavouras, agradecia a fortuna vinda das mãos protetoras, sorria em ver a fauna das aves encantadoras. Era querido por todos da sua bela nação, pobrezinho lhe estimava, rico lhe tinha atenção, por ele ser justiceiro e ter um bom coração. Dos reis de outras nações ele era visitado, para receber quem chegava, nunca mostrou-se enfadado, seu ministério seguia, tudo por ele ditado. Esse monarca era o dono do reino de Benares, desempenhava com gosto seus conscientes papéis, sem pensar de no futuro lhe vir momentos cruéis. Senhor rei um dia estava no lindo jardim sentado, ouvindo o cântico das aves, no olor abençoado, sentiu que por algo estranho estava sendo visitado. Ouviu um leve sussurro, pequena asa soprou, em redor de sua aura no arvoredo pousou, uma sublimada pomba que muito lhe admirou. Um gesto aterrorizado, o lindo pássaro mostrou, nisso um cruel gavião, junto ao rei também pousou, pedindo ao rei proteção, a pombinha se expressou. Zelai pela inocência, dai-me vossa proteção, livrai-me das tristes garras deste cruel gavião, que vive a me perseguir sem a menor compaixão. Assim falou a pombinha para o grande soberano, sua expressão comovia a qualquer cristão humano, e a causa do seu horror era o gavião tirano. Com um ligeiro ar de riso lhe falou o grande rei, não temas, pássaro divino, pois eu te ajudarei, por ti minha própria vida, se possível eu darei. A tu que és tão bonita como uma flor entreaberta, pedes minha proteção, és atendida na certa, tranquiliza-te, ave santa, e não fiques inquieta. Milhares de seres vivos se achando em embaraço, vindo a mim tem o auxílio do meu resistente braço, para salvar uma existência, da riqueza eu me desfaço. Pois darei o reino inteiro pela tua salvação, contanto que livrar-te-ei das garras do gavião, falo-te com as palavras de um verdadeiro cristão.
Os olhos mostram que foste enviada do céu, para no abismo da terra falares com este réu, que te vê a olhos nus, sem cortinado nem véu. Sossega, pássaro divino, contra ti ninguém se mete, livrar-te de qualquer mal, livrar-te de qualquer mal, isso agora me compete, pois o rei de Benarés cumpre tudo o que promete. O gavião, que estava toda a cena observando, chegou para perto do rei e foi assim lhe falando: em cima dos meus direitos há muito tempo que ando. Essa pomba me pertence, com trabalho ganhei ela, pois se ela é a minha presa, apesar de ser tão bela, a marca das minhas garras já estão no corpo dela. Foi doada pelos silfos, deuses que dominam o ar, pois ela é minha comida, tenho que a devorar. É impossível que deixes eu de fome me acabar. Se és protetor das aves, então proteges a mim. Sou mais livre do que ela, sinto uma fome sem fim. Entrego o que não é teu, a lei do justo é assim. Se essa pomba escapar, esse gavião não come. Como podes desse jeito engrandecer o teu nome, dando vida a uma escrava e matando o dono de fome? Sendo com lei e justiça, quem tem direito sou eu. Os ares não te pertencem, este céu é dela e meu. Se com trabalho achei ela, a natureza me deu. Portanto, caro monarca, já expus minha razão. O rei deveria opor-se entre luta de cristão, não poderia intervir entre pomba e gavião. Então replicou o rei: e só tu queres falar, pois estás na minha terra, no meu reino e meu pomar. Se um fala e outro cala, pode assim dialogar? Respondeu-lhe o gavião: deixarei teu reino agora, a questão é ordenares que a pomba vá embora, ela no teu reino é minha, quanto mais se sai fora. O monarca respondeu-lhe: aqui não sofre ninguém, eu não só protejo a pomba, como a você também. Diga-me o que quer comer e mate a fome que tem. Sendo para matar a fome, você come o que quiser, tudo eu tenho com fartura, mate outro bicho qualquer. Sendo doméstico ou selvagem, escolha e diga o que quer. Do camundongo ao cobaia, tiu, mocó, jararaca, porco, borrego ou cabrito, cutia, veado ou paca, onça, capivara ou zebra, lobo, javali ou vaca. Preá, punaré, coelho, raposo ou maracajá, timbu, preguiça ou tatu, gato, guaxinim, guará, garrote, bode ou carneiro, gazela ou tamanduá. Digo gavião não como, tiu nem camaleão, não como porco nem cobra, nem cutia nem furão, não como cabra nem vaca, nem veado nem leão. Eu não como javali, nem que meu bico se quebre, carneiro, mocó nem onça, tudo isso me dá febre, nem paca nem capivara, nem zebra, rato nem lebre. Portanto, meu alimento são essas pombinhas belas, por isto eu reviro o mundo, voando em procura delas, a não ser carne humana, só me alimento com elas. Ainda faço um negócio, se quiseres aceitar, dai-me carne do teu corpo para eu me alimentar, que pesa igualmente a pomba e podes com ela ficar. O rei ficou satisfeito e a proposta aceitou, uma faca, uma balança, logo providenciou, numa das coxas a pomba ligeiramente pousou. E o rei, sem ter demora, numa das conchas da balança, né? O rei ficou satisfeito e a proposta aceitou, uma faca, uma balança, logo providenciou, numa das conchas a pomba ligeiramente pousou. E o rei, sem ter demora, cuidou logo em se cortar, e carne na outra concha começou ele a botar, quanto mais botava carne, mais via a pomba pesar. Cortava a carne das coxas, igualmente um açougueiro, e sacudia na concha em completo desespero. Logo mentalmente viu martelo, cruz e madeiro. Concentrou-se em Jesus Cristo, pensando pediu perdão, sentou-se pessoalmente, com toda a disposição. Com o peso do seu corpo, a concha beijou o chão. Ali chegaram a rainha, a princesa e o marquesão, enfim, para seu ministério não houve conformação em um rei ter se cortado para um simples gavião. Choro, protesto e alarme, e o povo em desespero gritava: não faça isso, por nosso Deus verdadeiro, viva para a sua nação e o povo do mundo inteiro. Nosso rei enlouqueceu, ó Deus, tem de piedade, nosso país fica órfão sem haver necessidade.
quanto protesto do povo e quanta intranquilidade. O rei, bastante estragado, mas estava vivo e falou, gritou para o povo calma, o povo silenciou, subiu a concha da pomba e a concha do rei baixou. O rei levantou a vista, olhou para a amplidão, ao longo viu a pombinha voando sem direção, transportando este monte azul para a celeste mansão. Nisso, um intervalo opaco deixou o sol escondido, por trás de uma nuvem grossa, o povo que tinha ouvido a voz do bondoso rei parou mais o alarido. Passou a nuvem e o sol, a sua luz forneceu aos habitantes da terra, porém ninguém percebeu, como a pombinha do céu dali desapareceu. De repente uma neblina de essência projetou-se por sobre a balança onde o bondoso rei cortou-se, um som de harpa divina para o povo o vento trouxe. E o som harmonioso foi tomando todo espaço, da terra ao firmamento, sem o menor embaraço, era Deus mostrando a força do seu incansável braço. E enquanto o som estava ao povo dominando, a neblina de essência estava ao rei molhando, e toda a carne cortada para o local ia voltando. 5 minutos depois, o rei estava perfeito, seu corpo não demonstrava nenhum sinal de defeito. O justo sofre na terra, porém por Deus é aceito. O rei tornou-se mais jovem, mais elegante e simpático, graças ao nosso bom Deus e ao chuvisco aromático, e seu viver de equilíbrio, por no assunto ser prático. O rei fez tudo para dar ao gavião alimento, esse morreu por querer, muito alto o pagamento, e a pombinha sumiu-se no azul do firmamento. Desse dia por diante, o rei cada vez mais protegia sua gente, zelava seus animais, adorava a inocência, conservava os vegetais. Todo o povo do reinado seguia a mesma instrução, o drama foi divulgado por quase toda a nação, fizeram livros do rei, da pomba e do gavião. Ainda hoje em Benarés, aonde o caos se deu, tem testemunha ocular que para mim escreveu, e autor de grandes livros, pelo nobre estudo seu. Quem lê esta narrativa, medita e preste atenção, diga se hoje tem homem com esta disposição de se cortar por um pássaro que desceu da amplidão. Mas o rei tinha a ideia de que aquele passarinho vinha de outras esferas e não foi criado em ninho, torcido em nosso vergel com folha seca e espinho. Quem achar que isto é lenda e não merece atenção, pense lá como quiser, porque tem sua razão. Eu mesmo sou que não quero pensar como gavião. Aquele gavião era um anjo do Satanás, e a pombinha divina era a pombinha da paz, que veio à terra mostrar como é que o justo faz. Jeová, o santo nome, semente do sumo bem, ordenador bom e justo, unificador também, zelai pela minha vida, amo a vós e a mais ninguém.